Olá, gamers! O meu nome é Jogador Plays e sejam bem-vindos aqui à segunda parte do Resident Evil 7 Beginning Hour. Gamers, eu não tinha intenções de fazer uma segunda parte, mas segundo a Gamer to Love, ela disse-me que isto tem final alternativo. Eu, daquilo que eu sei e daquilo que eu testei, temos, parece, dois finais alternativos. Então, gamer, é isso que vamos fazer. Nesta segunda parte, vamos aqui encontrar umas coisas novas, um quarto secreto e um machado também um bocado secreto. Gamers, sem mais demoras, eu não quero dar muitos spoilers. Vamos lá avançar com isto e tentar apanhar mais uns cagaços. Vamos aqui imprimir com o Capitão e avançar para a demo de Resident Evil 7. Se tu por acaso não viste a primeira parte da demo, aconselho a veres, vê a descrição que vai lá estar o link para tu veres esta primeira parte. E então aqui nós já sabemos o habitual, nós aqui explorámos algumas coisas anteriormente, explorámos aqui, fomos buscar a cassete e isso tudo. Aqui falta um fusível que nunca nós encontramos, nós também no vídeo anterior descobrimos aqui uma passagem secreta e aqui já está diferente o papel, aqui diz eu esmagarei nas pedras, aqui ainda não foi escrita em sangue o tu, por isso agora vamos logo aqui carregar aqui na alavanca, vamos já puxá-la, porque já sabemos onde é que ela está. Ok, agora a porta secreta abre-se e quando vocês chegam aqui vamos já até buscar a chave já, porque podemos já ir buscá-la. Não, não está aqui a chave, mas quando a gente vem aqui à mesa, gamers, aqui está o fusível. Oh yeah! E vamos pôr aqui então o fusível e vamos lá ver o que é que o fusível faz aqui na casa. Vamos aqui colocá-lo, ok, aqui está ele. E diz escadas. Primeiro andar, segundo andar, terceiro andar. Ok, terceiro andar. O que é isto? Quem anda aí? Meu Deus, isto foi mesmo aqui. Será que esta porta já abre? Não, esta porta continua mesmo cerrada. Ok, não está aqui ninguém. Quem anda aí? Estes barulhos. Vamos aqui ao andar de cima. Aqui no andar de cima é onde dizia-se escadas. Era aqui na... aqui neste interruptor. Oh, malditos manequins, pá. O que é que foi isto? Porquê é que existe sempre manequins nestes jogos? Ok, vamos aqui carregar nas escadas. Porque já tem energia. E... ahá, e aqui estão elas. Vamos aqui subi-las. Ok. Não está ali ninguém. Ei! Okay, é um telefone. Já vamos aqui a esta porta. O que é que temos aqui? Ok, isto parece estar tudo fechado. Será que isto era o caminho para o terceiro andar? Ou isto é o terceiro andar? Não sei, porque como temos ali as escadas, isto é capaz de ser o terceiro andar. Está aqui ninguém. Ok, temos aqui uma foto. Ok, isto parece ser um helicóptero da Umbrella. Aquilo parece ser o símbolo da Umbrella. Eles estão-nos observando daquele helicóptero. Okay. Não está aqui ninguém. Acho que podemos atender. Anda lá. I know who you are. Obrigado, eu também sei quem tu és. You will have to say goodbye eventually. But will you be ready? Acho que sim. Ok, que é que este telefonema foi estranho. Vamos embora. Welcome to the family. Oh meu Deus, é a segunda vez que este gajo me assusta! Still! Irra! Ok, aquele final foi um bocado diferente porque agora foi no telefone em vez de ser na saída. Mas é a segunda vez que ele me assusta, aquele velho marado. Oh meu Deus! Então agora vamos fazer. Tentar encontrar o machado. Eu não sei bem onde é que ele está, mas eu li uns artigos que falam sobre isso. Por isso vamos tentar encontrá-lo. Oh meu Deus, coisa mais feia. Quem não gostava de morar nesta casa era eu, a sério, gamers. Jesus. Ok. Ok, ok. Isso já sabemos. Já fizemos esta parte. Vamos lá explorar mais um bocadinho, pressionar qualquer botão. Vamos fazer as coisas quase de igual, gamers. Só espero que não me assuste outra vez.
Vamos então já abrir aqui a porta secreta e buscar o cadeado. Oh, o cadeado não, o fusível. Ok. Quem anda aí? Ok, ok. Abre. Abre isso. Ok, está aberto. Vou já buscar o fusível. Ui, me assustei. O fusível já o temos. Vamos já colocá-lo ali no mesmo sítio. Ok, anda cá o fusível. Anda cá o fusível, anda cá a caixa dos fusíveis. Ok, isto já está. Isto é no andar de cima. Quem anda aí? Deve ser aquele velho marado outra vez, a sério. Se for aquele velho marado... Foi isto. Apesar de eu já ter jogado a DM Gamers, eu continuo-me a arrepiar com as coisas. Ok. Vamos buscar aqui outra vez isto. Oh, maldito boneco, pá! Ele anda lá em cima. Vamos aqui cortar outra vez a isto aqui do armário. Pegar aqui o alicate e vamos ver a cassete. E controlar o cameraman mais uma vez. Ok, vamos lá abrir. Ok. Ok, ok, ok. Ok. Oh, malditos barulhos, malditos barulhos, malditos barulhos. Não penses, nem penses. Oh, meu Deus. Fecha, fecha. Isso. Ok. Vamos aqui colocar a cassete. Ok. Isso mesmo. E agora vamos outra vez poder controlar o cameraman, que é o que me interessa. Anda lá. Ai, oh meu Deus, que isto... Isto é tão bom. Ok. Boo. Boo, caraças, outra vez. You find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Yeah, yeah, yeah. Speaking of which, make sure the sound is right this time. Vamos lá ver se conseguimos descobrir o que é que acontece desta vez ao André. I don't do ADR. Ok, bora, André. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. Sabes que eu estou mesmo aqui, não sabes? New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro. Just like okay. We always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Ok, vocês é que sabem. Podiam andar. Ou querem que eu vá à frente? Se for isso, eu vou à frente. Ok, não consigo abrir. Ok. Are we rolling? Já? Yeah. Right, sim. Deixa-me prender aqui ao canto, sabes disso. Get out of the way. Vê como é que um homem faz. It's locked. Não, está aberta. After you. Okay. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted? Yeah, provavelmente. Oh, tem algum psicopata. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Okay, também dá para baixar. Yeah, dá para baixar. Claro que dá para baixar. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. Yeah, o costume, não é? How long did you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. Okay. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. Ok, podemos abrir estas gavetas, mas esta está fechada. A lot of bad rumors about their son, ok. Lucas. Bad seat, o que é que foi isto? Ah, shit! Vamos seguir aqui ele só para ver o que é que lhe vai acontecer.
Ah, não consigo avançar mais, está mal. André! André! O que é aquilo? André, uma gazuza? Ok, isto serve para abrir gaveta, certo? André! Ok, vamos aqui selecionar. André! Clancy, you see where André went? Não, pá, estava destruído. Mas está vazia. Mas vamos deixá-la aberta. Vamos lá então para seguir o André. Unfucking believable! This is the last time I work with that guy. Anda. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? Ah, agora já sou bom, né? Ok, não consigo abrir a porta. É o que abre. Vai abrir a porta. Anda. Anda. Ah. Ok, isso é um inventário. Podia haver. What the fuck was that? Did you hear that? Yeah, claro que ouvi. Abre. André? Where the fuck is he? Não sei, não sei. Vá, anda. André, where are you, man? Tem muitos barulhos, a sério. Tem mesmo muitos barulhos. Ok, mas o gajo descobre aquilo ali com uma pinta. The hell? Nós já estávamos à espera disso. Aqui não havia a mesa ainda. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this. Yeah, já cá estou embaixo. Não quero esperar por ti. Desculpa. Bora. Ah, é automático, ok. Ele estava com a boca ali enfiada. Ok, acabámos de ver a cassete mais uma vez. Fizemos umas coisas diferentes do primeiro, da primeira parte. E agora o papel está aqui em cima e diz outra coisa. Será que alguém pôs aqui o papel... Enquanto nós não víamos. Ok, agora já devemos ter aqui a chave. Certo? Certo. Não dá para ir lá abaixo, pois não? Não. Ok, então agora em vez de irmos lá acima ou tentar sair pela porta, vamos à cozinha. Oh meu Deus! Aqui à cozinha, como eu estava a dizer antes de ele me assustar. E agora aqui na gaveta temos então o machado e podemos atacar. Que é isso? Oh meu Deus! Podemos atacar com o machado. Podemos ir ali ou então vamos lá acima ver a casa. Ver a casa não, ver as escadas, porque já pusemos o fusível. Por isso vamos lá acima. E depois vamos tentar sair pela porta principal. Ok. Carreguei no botão. Ok. Vocês assustaram-me agora. Ok. Eu sei que estou a dizer muitas vezes ok, mas... estou um bocado assustado. Ok. Aqui continua tudo igual. Fecha. A fotografia parece que ainda não mudou. Existe aqui alguma coisa em baixo. Sapatos. Vamos atender o telefone. Não, quero o telefone. Estou? I know who you are. Ok. Who are you? You have the power to choose. But the outcome of that choice may not be what you expect. É impressão minha ou a chamada mudou? Ok. Welcome to the family, son. Meu Deus, cada vez que ele faz isto assusta-me.
Ok, gamers, eu já fui buscar o fusível, já o pus ali, já assisti a cassete, já fui buscar a chave. Oh! Meu Deus, pá! Irra! Nunca estou à espera. Vamos buscar uma chave à cozinha e tentar a porta da frente. Oh, malditos barulhos. Ver se mudamos alguma coisa. Será que vamos finalmente conseguir sair da casa? Ou nem por isso, vamos aqui agarrar um machado. E claro, podemos atacar, não é? Oh, malditos manequins! Mas de onde é que veio este manequim? Ok. A porta da rua é já mesmo ali. Fecha. Não está aqui ninguém. Vamos lá. Ok. Ok, podemos partir isto, mas não, temos a chave, vamos utilizar a chave. Anda. Welcome to the family. Usa o machado, usa... Ah, não dá para usar o machado. Still. Bem, gamers, não conseguimos sair da casa. Já tentei um bocado tudo e não consegui ainda sair da casa. Gamers, isto foi todos os finais que eu encontrei para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se foi o caso, não se esqueçam de deixar o vosso like e comentar se vocês estão desejosos ou não de jogar este jogo. Se o vão comprar, só pelo simples ou não. Gamers, mais uma vez, muito obrigado por terem assistido. Adoro-vos por isso. E gamers, continuem a jogar.